You are the rain, you are the sky. Your yellow rays and burning fire. You're every song that fills my mind. You're a temple full of holy wine. I'm gonna love you till the well runs dry. I'm gonna give you all I have inside. All my days for all of time. I'm gonna love you till the well runs dry. If heavy doubt clouds our eyes, and we get hard to recognize, I'll be the first one there to fight. I won't stop reaching till I find the light. I'm gonna love you till the well runs dry. I'm gonna give you all I have inside. All my days for all of time. Eu não me dais à vossa filha. Constança. E que vindes pedir à Igreja de Deus para a Constança? O batismo. Caros pais, pedistes o batismo para a vossa filha. Deveis educá-la na fé, para que, observando os mandamentos, ame a Deus e ao próximo como Cristo nos ensinou. Estais conscientes deste compromisso que ides assumir? Sim. E vós, padrinhos, estais decididos a ajudar os pais desta criança na sua missão? Constança, é com muita alegria que a Igreja de Deus te recebe. Em seu nome, eu te assinalo com o sinal da cruz e depois de mim os teus pais e padrinhos te vão assinalar com o mesmo sinal de Cristo Salvador. Já é demais. Meus irmãos, eu, prisioneiro da causa do Senhor, recomendo-vos que vos comportai segundo a maneira de viver a que fostes chamados. Suportai-vos uns aos outros com caridade e empenhai-vos em manter a unidade do Espírito. Leva-me a descansar em verdes prados, conduz-me às águas refrescantes e conforta a minha alma. O Senhor é meu pastor, nada me faltará. Para mim, preparais a mesa, à vista dos meus adversários. Com óleo me perfumais a cabeça e o meu cálice transborda. Irmãos e irmãs, invoquemos a misericórdia do nosso Senhor Jesus Cristo para esta criança, que vai receber a graça do batismo, e também para seus pais e padrinhos, e para todos os batizados. Pelo mistério da vossa morte e ressurreição, fazei renascer esta criança nas águas do batismo e agregai à Santa Igreja. Dizemos todos, ouvi-nos, Senhor. No batismo e confirmação, fazei dela discípulo fiel e testemunha do vosso Evangelho. Fazei de seus pais e padrinhos exemplo claro de fé para esta criança. Ouvi-nos, Senhor. Guardai para sempre no vosso amor a família desta criança. Renovai em todos nós a graça do batismo. Ouvi-nos, Senhor. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós. São João Batista, São José, São Pedro e São Paulo, todos os santos e santas de Deus. Deus Todo-Poderoso e Eterno, que enviastes ao mundo o vosso Filho para expulsar de nós o poder de Satanás, espírito do mal, e transferir o ser humano arrebatado às trevas para o reino admirável da vossa luz, humildemente vos pedimos que esta criança, liberta da mancha original, se torne morada do Espírito Santo e templo da vossa glória. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O poder de Cristo Salvador te fortaleça. Em sinal desse poder te fazemos esta unção, em nome do mesmo Cristo nosso Senhor, que vive e reina por todos os séculos dos séculos. Amém. Sendo o povo santo dos batizados. O vosso Filho Jesus Cristo, ao ser batizado por João Batista nas águas do Jordão,
recebeu a unção do Espírito Santo. Suspenso na cruz, do seu lado aberto fez brotar sangue e água. E depois de ressuscitado, ordenou aos seus discípulos: ide e ensinai todos os povos e batizai-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Olhai, Senhor, agora para a vossa Igreja. Dignai-vos abrir para ela a fonte do batismo. Receba esta água pelo Espírito Santo, a graça do vosso Filho unigénito, para que o ser humano, criado à vossa imagem, no sacramento do batismo, seja purificado das velhas impurezas e ressuscite homem novo pela água e pelo Espírito Santo. Deixa sobre esta água, Senhor, por vosso Filho, a virtude do Espírito Santo, para que todos, sepultados com Cristo na sua morte pelo batismo, com Ele ressuscitem para a vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Constança, eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. É água, filho. Pronto, está bem. Constança, agora és nova criatura e estás revestida de Cristo. Que esta veste branca seja para ti símbolo da dignidade cristã. Ajudada pela palavra e pelo exemplo da tua família, conserva a Imaculada até à vida eterna. Amém. Recebei a luz de Cristo. A vós, pais e padrinhos, se confio em cargo de velar por esta luz, para que esta menina, iluminada por Cristo, viva sempre como filha da luz, persevere na fé e, quando o Senhor vier, possa ir ao seu encontro com todos os santos no reino dos céus. Amém. O Senhor Jesus, que fez ouvir os surdos e falar os mudos, dê a graça de, em breve, poderes ouvir a sua palavra e professar a fé, para o louvor e glória de Deus Pai. Amém. Deus Todo-Poderoso, pela água e pelo Espírito Santo, nos fez renascer para a vida eterna, abençoe com infinita bondade estes seus fiéis, para que sejam sempre e em toda a parte membros vivos do seu povo e gozem da sua paz, em Jesus Cristo nosso Senhor. Amém. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e que o Senhor vos abençoe. Maria Joana, apanha o primeiro autocarro.
Chamar